Já estamos chegando aqui nos recintos de Chaguinha Pescador. É o carro do nosso amigo Eric, o senhor da metalúrgica. É, mas vai deixar na sala mesmo, assim, pelo que eu tô vendo. Teu pai tá aí? Tá. Ah, muito bem. É isso, Lucas, tudo bem? E aí, tudo bom? E você? Que é o João, né? Fernando. João Fernando. Vocês estão meio apressados? Não, não. Ah, certo. Então aguarde durante 2 horas que é possível te retirar daqui. Não tô brincando, é já já. Tu dá um gripado se tu tô assim meio tonto. Você já ficou gripado também assim já? Já. Ah, certo. Vou ficar de palanque, acho melhor. É o quê? Vou ficar no palanque. Oi? Tô tão gripado que tô aqui meio tonto. Nós de novo. Ah, quero. Oh. E aí, Eric? Gente, bom demais. E aí, boa tarde. O Eric é da metalúrgica lá do Estreito Piauí, né? É. Lá na região ali de Buriti dos Lopes. Isso. Pronto. RH Metalúrgica, né, Eric? É. Meu amigo, faça um pouquinho de comentário, porque nós estamos vendo aqui no mundo inteiro. RH Metalúrgica, o rapaz que trabalha com ferro assim, espetacular. O homem tem nome. Serviço de qualidade. Referência nacional, né? Nacional. Nacional, é. Parabéns, viu? É, é o sobrinho e irmão do Chaguinha e primo do Chico Museu. É parente. É sobrinho do Chaguinha e é irmão porque, como ele ficou sem pai e sem mãe cedo, quem criou ele foi a Tia de Neve. Tia de Neve. Meu Deus, que demora esta. Não pensei, tu que é? Hã? Ele não tá querendo rir, não, é? Tá, sim. Tudo bem, Tia Toinha? Não tá bem não, hoje não. Segura aqui. A gripe que eu tô sentindo aqui, meu irmão. Já tô de cansado, deitada. Interessante que a vontade que a gente dá só de ficar deitado. Quanto mais deitado a gente ficar, parece que é melhor. Dá assim um bem-estar tão bom. É, mas se deitar, só piora, viu? Só piora. Porque aí parece que a morrinha, que é o nome da doença, que chega em cima da gente, é. Que quanto mais a gente se deita, mais vontade a gente tem de se deitar. E aí fica ruim, de todo jeito. Ah, certo. Temos que desocupar aqui o carrarim. Deixa eu botar aqui meus óculos. Tem mensagem ali? Tem, sim. Acho que eu tenho que descer, desocupar bem aqui o carro, que é melhor, porque eu acho que o Chaguinha deve estar se perfumando. Tá, se banhando, trocando de roupa. Bote bem aqui, Lucas. E aí, meninas? Aqui fora mesmo. Melhor? É. Tá mais claro? É, pode ser. Eu disse que ele tá assando castanha. Que é Chaguinha. Foi no banheiro. Vixe! Já? Desceu de barriga. Ei, Reginaldo, tudo bem? Ô, eu ia trazer meu lenço. Ah, eu pensei que era seu maiô. É meu lenço. É meu lenço. É. Você já gripou também esse ano? Mas já tomei um remédio. Ah, nem diga que remédio foi esse, porque não falou pra nós, né? Tem que ensinar, porque ele bebeu de todo. E eu, desde ontem que eu bebo remédio toda hora, e parece que tá piorando. Tá um chazinho, mesmo já tomou, hein? É questão de organismo. É porque é minha humanidade, como é que chama? Imunidade. Imunidade. É, acho que é. É imunidade mesmo, é mais alta. É mais baixa. É baixa. Meu Deus, só você vai explicar, justificar por que tanta demora na sua fazendinha. Não, eu entrei ali, eu tava no banheiro ali, eu fui. Mas parece que continua no banheiro. Não tava se banhando, porque é um calor desse. Ora. Bom, tudo bem, apareceu, já tenho a porra. Deixa eu ler aqui um recado que rei aqui pra você. Se você imaginar de quem foi, você diz. Se não, você fica calado. O recado será surpresa de novo. É. Graças a Deus. E aí, meu amigo? Oi, e aí, beleza? Mas tudo bem? Maravilha? Tudo bem, graças a Deus. Deixa eu lhe dizer aqui. Aqui uns véus. Meu amigo, falta palavra para te parabenizar pelo seu aniversário. São tantas coisas a dizer que não sei por onde começar. Você é uma pessoa de caráter íntegro. Sabe aquelas pessoas que a gente quer sempre ter por perto? Então você é essa pessoa. Obrigada, meu amigo, por ter me recebido tão bem e não ter medido esforço para me ajudar e surpreender outras pessoas queridas.
Obrigado por ter se transformado em Angélica Melo. Eu ri muito com o vídeo. Deus abençoe, meu amigo. Parabéns. E o Senhor te guarde de todo mal. Amém. Muito obrigado. Aí tá aqui uns presentinhos que ela mandou. Tá aqui o primeiro. São dois. Muito obrigado, minha amiga Angélica Melo. Obrigado pelo carinho. Ela inclusive tinha até mandado mensagem me parabenizando. Muito obrigado. Obrigado mais uma vez. E agradeço, viu? Do fundo do coração. Vou abrir aqui o presente. Angélica Melo. Angélica Melo. Ô, tia Toninha, leve lá pra Chaguinha. Eu queria lá estar pertinho dele, dar aquele abracinho. Deixa eu segurar. Não tem mais nada não, moço. É só isso aí. Porque de repente pode ter uma outra escrita. Tem mais não. Papel. É coisa chique, moço. É especial. Só não é chique porque não é chique. Aqui é que é chique. Eita! Flamengo! Lembramos que a tia Toninha passou cada medida. Se ficar perdida, a culpa foi minha. Não, ficou perfeito, ó. Pronto. Flamengo! Temos mais outro presente aqui. Ué? Essa que é a surpresa que ele não tinha visto. É bom ele tentar adivinhar o que seria aqui. Cadeira de roda não é, minha gente. Empurrar essa Toninha aqui. Ele se senta e sai. É verdade. Deixa eu ver, deixa eu... Ó, precisa todo feliz aqui. Veja só a felicidade, ó. Eu adivinho, isso aqui eu sei o que é. O que que é? Rapaz, isso aqui tá parecendo com a churrasqueira. Exatamente, eu vendo hoje. Ó. Eu digo, Chico, a churrasqueira não chegou a tempo. Ah, sim, porque foi era pra ter sido o queimada de manhã, também. Né? Pode abrir. Dona Angélica que mandou. Dona Angélica. Ô, dona Angélica, muito obrigado pelos presentes, pela surpresa, gostei. Dizer que eu já chorei hoje, de alegria. É muito bom quando se chora de alegria, viu? A gente não programou nada e de repente se reuniu toda a família aqui. E é só agradecer, viu? Era bom ter essa parte. Peraí, o menino foi providenciar, daqui a meia hora aparece. Parece que a cadeira, é, quer dizer, parece que é uma churrasqueira portátil. É uma churrasqueira e forno. E forno? Eu ajudei a ver como meu é que Deus. Era. Quer dizer que era pra ter chegado assim um dia antes do... Não, era hoje mesmo. Só que quando eu disse pra ela, eu digo, dona Angélica, não foi possível, porque o Chico não tá bem, não tinha condição de buscar. É, senão eu providencio já já. Na época da surpresa da tia Toninha, né? Eu fiz tudo caladinho hoje, mesmo jeito, ela não falou nada. É, tá muito bem que eu sei. Da tia Toninha, né? Da tia Toninha. Oi, é, Eric, tem a ver com metalúrgica, viu? Pois é. Peça o nome dado pro Eric aqui pertinho, né, Eric? É. Eu já vou copiar esse modelo já. É churrasqueira e forno, é mesmo tempo. Novidade aqui na região. É, sim. E é de aqueles tambor. Tamborzinho, né? Agora sim, né? É assim. Aí os pés. Os pés ainda tem que metalúrgica, sabe, irmão? Eu vou tirar esse papel todinho agora. Não, deixa falar, deixa eu falar. Liberar isso. Tá aqui, moço. Sabe? Sai. Sai. Agora, André. Eu acho que é assim. Aprender aí pra poder na hora que for. Não, é o contrário. É o contrário, mulher, assim. Como é? Não sei não. Mas não tem pé, né, aí? É do... esse negócio de pegar pra empurrar. Aí, cara, assim, é. Ajuda aqui, Batista. Eu não. Só que é o contrário, né? É, eu acho que ela é assim. É, bom, é assim, rapaz. Ó, pega ali, Tony, pega na orelha ali. Pega na orelha ali. É, tem um de dois. Ó, agora aqui é assim, ó. Leva pra ali, mulher. Bota dentro, é? Aí esses dois pega aqui, ó. Ah, é bem. Ah, perfeito. É isso mesmo. Aí aqui assa. Assa pega a mucura, né? Pega a mucura do aqui assa o leitão, entendeu? Repara o que é esse. É da churrasqueira mesmo. É. Aqui assa o bolo, pode botar o bolo. Tá bom. E aí essa carne, o sarapó. E a carne aqui. Ah, as rodinhas embaixo aqui, ó. Ah, é. É o que é, é em rodinha. De mim, eu ia botar lá. Eu não disse que aqui é o pegadorzinho? Que é de... Ah, sim. Ah, pra andar pra todo lado. Nossa, aqui, meu Deus.
Ô, mãezinha, é de andar. Mas só é dois. Mas é, Tonha, aí depois tu alui só assim. Só riba aqui. Vai pra lá colocar. Olha, eu coloco aqui, aí depois na hora de andar faz isso. É. Justo. É tão novidade. Monta aí, Erico, monta aí. É tão novidade que ninguém tá sabendo, não né? Não, aí, um não se dá pro final, que tá até montado. Esse aí é dali. Tem que ter um... Pega aquela chavezinha lá. Começar a chover, eu vou tirar daqui. Peraí. Bora lá. Vai chover, vamos tirar daqui. Tem mais uma, só sabe se for inaugurada ainda hoje. Pois é. Cadê? Tem carne ou não tem? Não arruma. Nossa, tá arrumando na hora, não improvisa. Ô, improvisa. Olha esse bichinho daqui, ó. É o suspiro. Suspiros. Não tem uma chavinha aqui. Olha o João todo feliz que eu tô presenteado. É, João, olha, João. Todo feliz. Merece uma boa praia, né, não, João? Essa camisa aí, cuidado pra você não cair, viu? Que é pesada, viu? Ai, mano. É, eu faço que nem ele. Olha a cachorrinha sentindo o cheiro da carninha aqui. Ela tá ajudando. Dá os papelos. É mesmo, ó, ó a pressão. Ei, peraí, ó. Olha. É isso aí, colega. Ajude porque faz parte. É spa. Não, isso aí é tentando. Se não fosse tentando. Ela vinha luxo. Se não fosse tentando mexer. É a cachorra que imita os donos. É. Os donos. Exatamente. As querem é top, né? Ó. Perfeito, viu? É uma churrasqueira para fazendinha, né? É, mais um presente para fazendinha. Aqui, ó, é lá do outro lado. Show de bola. Tá ligado, né? Se tu quiser botar lá embaixo também, aqui, ó. Se quiser botar o carvão embaixo e encher amigo, aqui ela de água, ela passa e cozinha, sabe? De água? Aí o vapor da água cozinha a carne. Ah, sim, é, pode ser. É, aí entende, viu? De churrasco, hein, pai? Aí é acostumado a usar um leitãozinho debaixo da terra. Daqui a pouco a gente conversa mais, não é isso? Pode ser, que parece que ele agora ele nem agradece. Agradeço, sim. André, pode fazer um silêncio pra me agradecer aqui? Pronto, eu vou agradecer. Eu quero agradecer em primeiro lugar. Não, quero que não. Eu vou agradecer em primeiro lugar a Deus pelas bênçãos, pelas maravilhas. Agradecer o nosso Pai Celestial por mais um ano de vida. Agradecer a todos os nossos amigos pelo carinho, a família toda reunida. A gente já passou o dia inteiro aqui hoje. E aí, é só de agradecer o nosso Pai. Agradecer a todos os nossos amigos, gente, pelo carinho. É muito gratificante a gente estar em casa e ter o reconhecimento, o carinho dos nossos amigos. E mesmo distante, né, manda as mensagens, entra em contato com a gente, entra em contato através dos amigos, né? E assim o presente chega na casa da gente. E é muito gratificante. É um presente que vem com amor, com carinho. Com carinho e com carrinho. E com carinho. E a gente fica feliz e agradece, viu? Muito obrigado, obrigado Chico Museu, obrigado aos meninos ali, nosso amigo Deusinho, Móveis e Elétricos. Mais uma vez aqui na parceria. É só agradecer a todos. Estão felizes, ó. As entregas dele é sempre sorrindo, viu? Isso é importante. Eu também estou feliz, viu? É. Obrigado, viu, Tia Toninha? Você está feliz também, João? Tem intermediário. Sempre. Nossa. Aqui é só alegria. Obrigado, Tia Toninha, por ter intermediado o presente, né? É, exatamente. Intermediado mesmo? É. Ah, sim, com certeza. Obrigada, Dona Angélica, por esse carinho por a gente. E obrigada a você também por as vezes que já fez comigo. E obrigado também por parabenizar também hoje o seu dia do aniversário, né? Ela fez questão que chegasse esse dia. E eu também quero parabenizar e dizer que Deus abençoe a gente sempre. Toda a vida a gente cresceu junto. Graças a Deus até hoje a gente não teve nem assim um desafeto, né? Um desafeto. Agradecer também muito por a pessoa que o Chaguinha é pra mim hoje. É, eu considero ele uma pessoa... Um filho, né? Filho, irmão, pai dos meus filhos, tudo eu considero. Tudo junto. Tudo junto. Tá certo. Eu que agradeço, assim, por a nossa parceria, nossa amizade, igual ela falou, desde criança. E, assim, a gente mora bem próximo, no nosso WhatsApp aqui, gente, é o próprio grito, viu? E, como eu digo pra ela, sempre que precisar de mim, pode ser qualquer hora do dia ou da noite, a gente vai estar sempre... A gente vai estar sempre disponível, assim, pra estar ajudando uns aos outros, porque...
é muito bom quando a gente tem uma amizade, uma parceria. É igual o dia desse a gente falou, né, Chico? Nós saímos daqui, o tanque tava ali, ó. Na hora da chuva, o Reginaldo veio aqui, cobriu ali aquele tanque pra mim. Gente... Caso contrário, teria perdido todo o tanque. Com certeza, não quero saber o tamanho, a alegria, a satisfação. Não agradecer não, só da metade dos peixes. É, pronto! Gente, foi uma chuva tão forte, tão forte. Um feijão que os peixes tinham no ponto, de lá joga o anzol. Na fazendinha, né? Na fazendinha. E muito obrigado a todos os nossos amigos. Eu já recebi hoje, acho que mais de 300 mensagens aqui no WhatsApp. Agora muito mais, no Instagram, no Facebook. E aí, parabéns, eu quero agradecer a Tia Toninha. Chico, foi a primeira pessoa que mandou a mensagem do dia, foi a Tia Toninha. É, 5:30 da manhã. Quando eu levantei, que eu peguei no celular, já tinha lá. Bom dia, meus parabéns, muito santidade e felicidade. Então, muito obrigado por a nossa amizade. E eu também tenho o Reginaldo como um irmão pra mim, né? Eu já falei em outras vezes. E o melhor de tudo, gente, ó, todo mundo reunido. A família, o Eric veio de longe. Né? É, você pode explicar a sua região. Muito obrigado. Mais estreito e bonitinho do Flauco. É. Senhoras e senhores, tem mais gente ligando. Deve ser, com certeza deve ser ela. Ela vai falar que é ao vivo. É porque como eu tava dodói, não fui pra escola. Ah, certo. Professora ligando. O diretor quer saber, bota ponto, tira o ponto ou bota o ponto, né? Como é que desliga, meu irmão? Olha, eu preciso que desligue um pouco, né? Graças a Deus. Isso aqui é carinho, ó. Professor, eu não tava bem pra ir pra escola, eu não fui, já tô aqui sabendo. Como é que eu tô? Você tá viva, você tá bem, né? Pô, vamos entrar pra ali, pra cozinha, isso tomar um café. Gente, obrigado mais uma vez e por ter assistido o vídeo até o final. Tenho certeza que os meninos aqui, Deus Imóveis Elétricos, querem deixar um feliz aniversário nisso. Feliz aniversário, Chaguinha, e é nós estamos juntos sempre. É, obrigado. É, parabéns, então, meu amigo. Obrigado. Vocês são demais, parabéns. Viu? Pois é, obrigado, dona Jérica, viu? Obrigado pelo presente, amei, pela surpresa. Ó, a camisa aqui. Nem vai nem tirar mais, né? Eita, já ficava vestido diretão. Escute aqui, aí ficou dela vinha esse ano pra cá, é? Vai vir esse ano pra cá? Ela disse que tá vendo, tia Toninha, é muita coisa, tia Toninha, pra mim, mas eu vou fazer o possível pra mim ir aí onde tá vocês. Pronto. Ai, Chagão, eu não te conto, eu quero ir na época da fogueira, que a gente quer fazer uma fogueira na casa de Dona Rosa e de seu Luiz, pra gente brincar aquela quadrilha, aquele arraiar, pular todo mundo juntinho. Como é que é, Chagão, arraiar aí? É só alegria, meus amigos. Muito obrigado. Muito obrigado, dona Angélica Mello. Muito obrigado a todos. Dizer que em breve, mais vídeo. E um abraço pra todos. Exatamente. Felicidade, muitos anos de vida. Pra você. Ficou boa assim. Oh, meu Deus do céu, o Senhor te abençoe. E merece Ei, deu um aqui pra Tia Toninha, vai cair um. Porque é uma pessoa que merece. A Tia Toninha disparou no parabéns aqui que eu percebi o tempo. É só pra você ver, cara. A única pessoa que chora de emoção aqui é eu. Olha aí, ó. Olha aí, Chico. Nossa, amei. É o Chaguinha pescador, rapaz. Você é lá, viu? A rarinha de anzol. Muito legal. Muito legal. Tem uma outra pra cumprimentar, que é chazinha aí, pequena. Abre aí, ó. Muito boa, né? Só agradecer a parceria, familiar, irmandade. Agora sim. Você emocionou. Assim mesmo. Deixa não, é. Deixa o cheiro pra depois, bora partir o bolo. De alegria, de alegria, de alegria. É um choro de alegria e felicidade. Tirar a foto aí, a turma todinha, bora. É, meu tio, você merece, viu? Você merece, é um cara batalhador, viu? E dê graças a Deus pela vida, pela saúde, pela sua família, viu? Que é uma dádiva de Deus, a família, que é um projeto de Deus. E estamos todos aqui unidos, todos na alegria, né? E é muito gratificante, você merece. É quanto anos mesmo? Viu? Você nunca passa de 38, né? Você merece. Você é você buscou o melhor pra você, pra sua família. Não sou mais novinha, não, porque eu já vi rapidinho. É assim, isso aqui é um pouco, um detalhezinho mínimo, né? Que, só lembrancinha que a gente fez. Isso que a gente fez de todo o coração, eu cheguei aqui todo desconfiado. Acho que ele percebeu. Mas deu certo. Mas deu certo, sim.
Pois tá certo, então vamos cortar o bolo. E agora é só palestra agora. Pessoal, tô feliz, muito obrigado. Muito obrigado, né, pela presença de todos vocês. Quero agradecer a Deus por este momento. Amém. Hoje é mais um dia de alegria. A gente sabe que a gente tá ficando, cada dia que se comemora uma data, a gente tá ficando mais velho, né? Mas nem por isso a gente vai deixar de tá alegre, de tá feliz. Porque se hoje eu tô mais velho, imagine quando eu tiver com 38, com 40. É mais velho ainda, né? Então assim se caminha a humanidade. É, cada ano que se passa a gente vai ficando mais velho. E aí vai se aproximando o final do ciclo da nossa vida, né? Que é nascer, crescer, reproduzir, envelhecer. E aí Deus sabe pra onde é que a gente vai futuramente. Então quero agradecer a todos a família que tá aqui presente. Muito obrigado. Eu não esperava, né? Confesso que é uma surpresa. Às vezes, chorou. Mas porque, tipo assim, eu até já falei em algumas outras vezes que eu vou fazer um aniversário, eu pretendo, se Deus me permitir, quando eu tiver 40 anos de idade. Mas muito obrigado, muito obrigado. Viu? Não é hoje, não? Eu sei que é de coração. Não, gente, hoje é 38, hoje é 38, viu? E mais uma vez, obrigado pela surpresa, viu? Adorei, eu sei que é de coração. E obrigado mais uma vez, viu? Pequeno, mas o que vale é a intenção. O que vale é a intenção, exatamente. Mas nós rodamos correndo atrás desse boi hoje. Foi sucesso. Pois é.